Estamos aqui a 150 quilômetros ao norte de Antofagasta. Localizada a oeste da rota costeira, existe uma antiga, mas impressionante mansão abandonada de quatro andares que se ergue majestosamente em frente ao Oceano Pacífico. Essa construção, juntamente com um silo enferrujado, um cemitério e múltiplas fundações de alvenaria rochosa, constitui os restos do que até um século atrás era uma poderosa cidade metalúrgica, com projeções para um futuro econômico promissor, mas que o capricho da natureza foi responsável por apagar, não uma vez, mas várias vezes. A origem desse local chamado Gático foi configurado como uma área de mineração em 1832, para processar e exportar cobre extraído de uma mina adjacente chamada Toldo. As primeiras tragédias aconteceram assim que Gático amadureceu, como porto de exportação e também como centro metalúrgico e fundição de minério. Em meio ao seu crescimento, ocorreram os terremotos e tsunamis de 1868 e 1877, que varreram o porto e causaram uma alta taxa de mortalidade para os seus habitantes. Mas os processos extrativos foram rapidamente reativados. E no final do século XIX, novas tecnologias como teleféricos para transporte do minério já haviam sido integradas. Também foi construído um cais para carga e descarga de material. A empresa Artola Hermanos apareceu como proprietária. É, Artola então logo faliu né, e passou o cargo para a empresa Gibson né, com esse último. As coisas foram rapidamente modernizadas, teve a ferrovia, a usina hidrelétrica, modernos fornos metalúrgicos foram usados. E a chegada de muitos navios europeus começou a é, preocupar Antofagasta e Tocopila, que ficaram nervosas com esse advento da região. Mas a lama enterrou todos eles depois de uma inundação incomum em maio de 1912. 42 mortos e 32 desaparecidos deixaram a avalanche. Neste mesmo ano, e por via de dúvidas, Gático foi brutalmente atingido pela peste bubônica que assolou o norte até 1930. Foi aí que estrearia o seu cemitério até hoje, que a gente vai mostrar daqui a pouquinho. Mas a economia internacional exigia cobre. E Gático ressuscitou. Foi em 1914 que se iniciou a construção da sua famosa casa, essa que a gente está visitando, que foi mandada construir para ser o centro de reuniões e festa dos administradores, sabendo que eram propensas a terremotos, inundações e vazões do mar, foi construída sobre uma rocha costeira para protegê-la. Dizem as lendas apóficas, que em seu porão. Né, Para quem já visitou a casa, tem notado aí que há é um enorme porão embaixo ali do andar. Eles construíram duas masmorras, onde aqueles trabalhadores que naquela época pregavam o sindicalismo eram punidos e desaparecidos. Então houve um novo ressurgimento e com isso, novas tragédias. Com o um declínio econômico, fez-se sentir aí em 1922, né, com os primeiros efeitos da pós-guerra, onde o preço do nitrato despencou. Apesar da desilusão, as atividades manteve-se intensas e novas estratégias foram planejadas para impulsionar as exportações. A intenção era boa, mas em 10 de novembro do mesmo ano, um outro terremoto, subsequente, tsunami, interromperam novamente os planos. E, por fim, após a crise econômica de 1929, o desemprego aumentou e a cidade de Gático começou a ser despovoada sistematicamente. Em 1920 e 1930, mais de 6.600 habitantes ganhar, deixaram a cidade. Em 1931, a empresa Tocopila anunciou a cidade de Gático está aguardando a própria sorte. E em 1932, menos de 500 pessoas conseguiram sobreviver então aqui. Apesar disso, os menos de 500 habitantes que permaneceram se recusaram a sair. Alguns conseguiram subsistir através da pesca de pequenos comércios e... Estes resistiram a terremotos, maremotos, pragas e inundações. Mesmo diante da crise econômica, eles não desistiram. E em 25 de julho de 1940, no entanto, outra enchente acabou com os últimos habitantes de Gático. A cidade não foi repovoada desde então e hoje apenas um par de enseadas de pescadores vivem nas proximidades. Alheios ao passado próspero da zona, a casa e o cemitério são as únicas lembranças do passado da cidade, que se destacam bravamente o seu óbvio declínio, ao contrário de outros lugares despovoados na região. Então, essa é uma história triste desse lugar que sempre lutou aí, né, aqui no Chile. E aí, aqui a gente tem o, o final, né, o resto. Que é esse cemitério aqui aberto, bem na beira da estrada aqui, ao fundo ao Pacífico, né, onde tem vários túmulos. Né, e aí esses túmulos aqui tem é, muitas histórias tristes né, de, desse povo né, que sofre com esses fenômenos naturais. Inclusive, quando a gente percorreu aqui o litoral do Chile, em muitos dos lugares a gente viu uma plaquinha escrito zona de perigo, zona de tsunami, né? Então, a qualquer momento pode vir mais um tsunami, mais um abalo sísmico e mais uma vez destruir essas essas partes aqui, né? E aí a gente visitou aqui, claro, né? A gente viu alguns carros parados, eu já tinha ideia desse local e paramos aqui para visitar. Não é uma visita muito interessante, né? Mas é intrigante é... você vê esse passado aqui, né, e é um cemitério que é meio desdeixado, por exemplo, esse, esse túmulo aqui, ó, lá dá para observar os caixões ali, ó, e você consegue ver ali restos mortais, é, nessas urnas ali, enfim, é um, um... imagens, né, tristes, né, de um local aí que sofre há muito tempo aí, né... E ao fundo você tem aquela beleza das montanhas, né, do, do Chile aqui. Então essa foi um, um pequeno lugar que a gente conheceu aqui no nosso, na nossa viagem pro Atacama, né? A gente estava voltando do Atacama indo para Santiago do Chile e a gente foi conhecendo isso daí para aprender um pouco mais sobre a história, aprender um pouquinho mais sobre como o povo do Chile aí é, teve o seu passado, né, glorioso em alguns momentos e tristes em outros, mas está aí registrado. Então, se você passar por aqui, né, é, pelo litoral do Chile, entre Antofagasta e Tocopila vale, né, uma visita aqui, né, nesse cemitério meio macabro aí e muito triste, né. Então a gente fica por aqui. Um grande abraço aí até o próximo vídeo onde a gente vai mostrar aí a região de Santiago do Chile e os seus encantos lá. Um grande abraço e até mais!